americano, General Wilkerson, está aqui. Ele não é mais general. Mande-o entrar. Sim, senhor. Quer me acompanhar num copo de vinho? Obrigado. Salud. Ao sucesso de nossa missão. Que missão? O general de Córdoba me disse que você tem um plano. Eu estou ansioso para saber qual é. Eu prefiro discutir com o general de Córdoba. Oh, ele está em Nova Orleans tratando de outros assuntos. Eu estou no comando aqui. Coronel Navarro, às suas ordens. E então? Em 5 dias, madrugada de 16, a milícia de Virgínia estará marchando contra Kentucky. E Kentucky? Estará esperando. Eu sei que você já foi considerado um gênio militar, mas ainda é apenas um homem. E como pretende realizar isso? Como disse, coronel, sou um gênio com influência. O governador Virgínia, um velho leal amigo, foi por sua recomendação que o presidente Washington me promoveu ao posto de general. Oh, mas acontece que agora você não é mais um general. Não. Não mais. Amanhã vou até Richmond. Lá convencerei o governador que a milícia de Kentucky, liderada por Daniel Boone, planeja atacar a Virgínia. Vocês, espanhóis, terão sua revolução. E eu terei o que me foi prometido. Boonesboro. É necessário mais que um para fazer uma revolução. Kentucky lutará. E Daniel Boone, como vai manejá-lo? Boone? Uhum. Boone será o gatilho. Fox Filme do Brasil apresenta Bess Parker em Daniel Boone. Restaurando o Eddie e Patricia Blair. História de hoje, Amarga Missão. Versão brasileira, A.I.C. Samba. Oi, Jason. Governador, eu sei que é difícil acreditar. E para mim é mais difícil fazê-lo. Boone e eu somos amigos. Mas a verdade é que ele está faminto por terra. Ele controla o Kentucky. Mas como todo ambicioso, ele quer mais. Ele quer Virgínia. Você diz que ele vem se preparando há algum tempo. Como tem se passado? Estive em Boonesboro. E a milícia de Boone está armada e pronta para marchar. Qualquer dia, senhor, atacarão. Sem aviso, sem piedade. Invadirá suas terras, seus lares, para fazer o seu império pessoal. Kentucky. General, o senhor é de Kentucky. É verdade. Tenho raízes lá, mas não como Boone. Não quero ver um conflito entre os estados. Nós também não. A nação é jovem para sobreviver à divisão da União. Daniel Boone é amigo seu. Tem sido há muito tempo, senhor. Então talvez possa falar com ele, convencê-lo que seus planos só vão gerar uma tragédia. Bem, eu poderia tentar, senhor. Houve tempo em que eu podia falar com ele. Não tenho tanta certeza. Sabe, as pessoas mudam. Sim. Receia por sua própria segurança, general? Oh, não, senhor. Bem, e se alguma coisa me acontecesse? Governador, se por acaso eu não regressar ao amanhecer de 16... Sim. Se for preciso, mande atacar Boonesboro. Sim, senhor.
data, mas da última vez os Shawnees estavam para comê-lo no almoço. Aí você apareceu. Ora, como eu pude esquecer isso. Sabe, foi uma chance que os Shawnees não tiveram. Seu recado parecia urgente. Ben, os espanhóis querem o Kentucky. Querem há muito tempo. Até agora foram desencorajados. Desta vez eles têm ajuda. Virgínia. Virgínia? Ben, vai haver uma guerra entre o Kentucky e Virgínia. E quando a fumaça dispersar, os espanhóis pisarão os cadáveres de ambos os lados e dominarão. Sem mais nem menos? Tendo o controle de Kentucky, controlarão o Mississippi e deterão a colonização do Oeste. Só há um homem que pode impedi-los. E é você, Bon. Quero ver essa guerra como realidade. Virgínia lutará. E o que fará Kentucky lutar? Sua morte pelos virginianos. Por quê? Chame de ambição. Traição é ter o mais adequado. Se os virginianos vierem pela estrada,
Os do rio virão rapidamente com reforço. Se os virginianos avançarem pelo rio, atacaremos com todas as forças lá. Deem tudo o que vocês têm. Salvem Kentucky a todo custo. Precisaremos de comando. Eu ofereço o meu. Não, não. O senhor já fez demais, general. Kentucky não é sua responsabilidade, é nossa. Descanse. Ouviram o que o general disse? Vamos embora. Vamos ir, gente. Vamos ir. Vamos embora. Daniel, o coronel Navarro está acampado logo atrás das colinas.
A única chance que tem é por sua conta. Eu posso deter o Kentucky. Mas preciso de você para deter Virginia. Agora fique de joelhos. Entendo. Mostre que a isca é falsa e o peixe não morderá. Você tem inteligência, Daniel. E coragem. Mas eu posso me equiparar. Será uma competição interessante. Contudo, existe uma coisa que aprendi como soldado. Vale a pena estar em posição superior. Eu amarrado, mas você está ferido. Você é perseguido por um exército. Eu não. Você tem 2 dias e eu não tenho pressa. Meu plano está quase completo. E você está começando. A recompensa é que faz valer a competição. Você vai perder essa. Será perseguido pelos dois lados e acabará morto.
morto, além de ficar com o nome sujo. É jogada alta para qualquer jogador. Você poderia ser o que quisesse. Até mesmo presidente. Por quê? Por que está vendendo a si e também a sua pátria? Eu estive no exército muito tempo, Dan. Não se pode gastar medalhas ou prestígio. Terra. Terra era o motivo da guerra. Lutei em muitas batalhas por um punhado daquela terra. Foi regada com sangue dos soldados. Mas quem a teve? Os oportunistas, os espertos, os políticos, os que viram homens morrerem e tomaram. Aqueles que lutaram receberam? Não. Os abutres que seguiram ficaram com a parte do leão. Os conquistadores. Com eles ficaram os despojos. A terra. O poder. Vê, Dan? É muito simples. É só criar uma guerra e ficar esperando como abutre. E como pode ter certeza dos espanhóis? Como sabe que não será o último dos abutres olhando para uma carcaça limpa? Talvez seu plano não se complete como calcula. Você me subestima, Dan. Precisam de mim e da informação que possuo para manter a sua posição. Fui um general, você sabe. É você quem precisa ser lembrado. Agora eu vou levá-lo de volta, governador da Virgínia. Bem, se você assume a responsabilidade, vamos lá, assuma. É mais um fardo em seus ombros, Dan. Não tentarei fugir, Dan. Não. Cometi um erro deixando que vivesse. Pretendo corrigir esse erro vendo você morto. Thank you.
Obrigado, Antônio. Get up. I know where we can get us some mortarboard. Descobriram o nosso rastro. Desista, Daniel. Você vai levantar? Talvez perca a consciência.
Se for muita dor, meu dedo vai tremer. Portanto, faça como puder. Thank you.
Você me aconselhou a cair. Pois eu aconselho a ficar. Coronel, ainda bem que apareceu. Pode me arranjar um gole d'água? Posso. Eu tenho muita água. Entende agora o que significa posição superior, Bond? Sua posição agora há pouco era muito desfavorável, general. Para um general, parece incapaz de subjugar um simples caipira. Eu vejo que se aposentou do exército, general, para dar lugar aos mais competentes. Virgínia atacará Kentucky. Isso é o mais importante, coronel. Oh, sim. Graças ao seu talento para a impostura. Ora, coronel, o que quer dizer? Quer dizer que é hora de se aposentar completamente. Seus serviços já não são mais necessários. Como? Esses rifles não apontam só para mim, general. Os dois receberão comida e água. E serão fuzilados ao amanhecer. Pode se apoderar de Kentucky, coronel. Mas como é que pretende mantê-lo? Sem o auxílio de um traidor. Kentucky e Virgínia estarão em guerra e eu gostaria que testemunhassem. Tenho outro compromisso. Lembra-se, coronel? Oh, sim, claro. O pelotão de fuzilamento. Até a madrugada, general. Bem calmo para quem vai ser fuzilado. Fiz uma jogada e perdi. Fui vítima de avidez e traição. Esta caverna foi morada de lobo. Parece que trouxe suas presas para cá. Assim como Navarro. Para um jogador, você entrega as cartas muito depressa. Eu mesmo vou fazer um joguinho. Onde vai? Aposto que tem tanta vontade de viver como de encher os bolsos. É preciso sobreviver para lucrar. Virgínia e o Kentucky. E eu, é claro.
Para um homem que queria tanta terra, ter a sorte de conseguir salvar a própria sombra. É. O que você está planejando? Isso aí contra rifles? Dois rifles. Melhor do que enfrentar 10 pela manhã. Duas sentinelas. Penso que um de nós pode ir até lá e distrair-lhes a atenção. O outro pode derrubá-los com isto. Ideia muito primitiva, mas o que acontece ao sujeito que vai lá fora? Isso depende do sujeito que fica. Uhum. Boa sorte, Daniel. Pensei que você fosse até lá. Pois lembre-se, Daniel. Tem mais a perder dos espanhóis que sua vida. Há dois sentinelas lá. Os dois armados. Se vamos sair daqui, você vai ter que depender de mim. Thank you.
Parece que o único jeito de um coronel sentir-se general é matar um. Você não me adianta morto. E nem pretendo morrer. Palavras estranhas para um homem de sua posição. Sou um general. Aceito sua rendição agora, coronel. Militar. Por quê? Digamos, um súbito ataque de integridade. Coragem seria a palavra adequada. Cuidar do traidor.